Voltamos ao vivo aqui, né? Ó, TV Botirama, o canal da Cultura. É isso, gente. Agora estamos ao vivo, né? Vocês que acompanham a gente, muito boa noite para vocês, né? Então, a fogueira, né? A fogueira de São João. Para vocês possam aí acompanhar, né? Vai melhorar, né? Estamos ao vivo. A tradicional quadrilha da Luísa, aqui na rua Nossa Senhora da Guia. Para vocês que acompanham a gente, está ao vivo. TV Botirama, o canal Cultura e Botiramense. Então, e aí? A fogueira tá queimando. Então, vamos esperar. Aí voltamos ao vivo pelo Facebook e pelo Instagram agora, tá? Boa noite pra vocês que acompanham a TV Botirama. Tá rolando aqui, né? Tradicional. Vai pegar. Ai, ai. Espera. Essa é a tradição. Essa vez do jornal, quanto tempo que existe. E aí, como tá? O TV Botirama, o canal. Acho que o canal deve estar caindo, deixa eu ver. Reginaldo Bela, é a lenda da música botiramense. E aí, Reginaldo? Pulou, pegou muitas fogueiras, Reginaldo? Rapaz, tô lembrando do tempo que era adolescente. Meu pai fazia fogueira lá em casa. Fazendo lá, né? Aqui a chave tem mais ou menos. Espera aí. Boa noite, alô Clarice, Miranda. Acho que não é só a rua, hein, Clarice? Rua Nossa Senhora da Guia. Vamos ver, né? Você quer cair, ela fez que ia cair aí. No Marcos Gato. Vamos ao vivo, porque ela tá caindo, hein? A partir de agora aí, venceu de 3-0, ela tá alegre, tá? Né? TV Botirama, canal da Cultura e Botirama. A gente faz ao vivo. Vamos lá. Alô, Andréa. Alô, deixa eu ver. Marcos
Gatos. Alô, Lenice Pereira. Alô, Vanderlei Celi. O pessoal tá aqui na espera. Juliette Guedes. Vamos ver se ela vai cair pra lá, né, gente? Alô, João Moraes, da Bufeira, Portugal. Tá acordado aí, opa. Alô, Leli Chaves, Leli Alves, Rio de Janeiro, Copacabana, com a gente também. Vocês que acompanham a TV Botirama nessa noite. Estamos ao vivo, né? Vocês que... Ei, vamos. Nossa, ela deve estar pra cair ali, né? Fogueira. Não bebo. Não, tô parando quietão. Eu não bebo. Não, legal. Monacho, né? Tudo bem? Vamos ver aí, que o preço deve estar pra cair já, né, gente? Alô, você da TV Botirama, boa noite pra vocês, né? Good evening, everybody. O pessoal que tá fora do país aí também acompanhando a gente, ao vivo. Alô, Lilton Pereira. Alô, vocês, alô, Luiz. Acho que tá pra cair, hein? Alô, Rodrigo. Alô, Rodrigo, Rodrigo. Rua Nossa Senhora da Guia, Rodrigo. Rua Nossa Senhora da Guia, para vocês que acompanham a TV Botirama, obrigado a vocês, né? Alô, Rafaela Tuchá, Bonsoir, lá na França, né? Ailton Pereira, boa noite para vocês. Tradicional. Poucas tradições ainda mantém ainda, em algumas ruas ainda o pessoal ainda queima, né? A gente Barra do Rio Grande, um abraço para Railton, Barra Rio Grande, Sérgio Alexandre, Cuiabá. Cuida. TV Botirama, o canal da cultura e botiramentos para vocês. Estamos ao vivo, né? Sérgio Cruz. Ô, genuíno demais, foi uma transmissão. Valeu, Sérgio, valeu, Claudeni Dourado. Um abraço aí para Claudeni Dourado lá em São Paulo. Alô, Tonhão, Largo do Paissandu, Barra Funda. Boa noite. Alô, Alisson, lá nos Estados Unidos com a gente também, Orlando com a gente. TV Botirama, canal da Cultura e Botiramense, boa noite. Gente, estou aqui em outra, né? Bairro São Francisco, Sérgio Alexandre, no
bairro São Francisco. Alô, Tony Hoffman, Amsterdã, Rogue. Cuidado, né? Railton Pereira lá na Barra, outro dia de festa lá na Barra. Valeu, Railton. Betânia. Vamos ver se cai, né? As tradições, né? Acho que já tem mais de 20 anos que ela mantém essa tradição. Fiquei caçando dinheiro. É isso, gente. Tá pra acontecer, né? Isso. Elânia Morim, Eliana Morim, Kaique. Um abraço pessoal da EMAC, da EMAC, Donato Móveis. Gente, achei. Set to fall down. As seguidas. Tá saindo. Aqui the backside. Aqui o movimento, ele tá de olho aqui pra ver se ela vai cair, né? Um moralzão. Cai ou não cai? Senta aqui mais alto. Estamos ao vivo, gente, no Ibatirama, o canal da Cultura Ibatiramense. Eu acho que ela tá perto de cair, né? Que ela tá... Tem Maria Moura, estou assistindo aqui de São Paulo, um abraço. Sua prima de Luísa. Valeu, Maria. Alô, Odílio Alves, São Paulo. Alô, Sara. Sara. Fique lá pra pegar também. Acho que está perto de cair, hein? Alô? Vocês que acompanham a TV Ibatirama, boa noite. Aqui é a rua Nossa Senhora da Guia, né? Uma tradição aí que já tem mais de 20 anos, né? A galera reúne aqui, tem a queima de fogueira, né? Vamos ver. Alô, Júnior. Fica aí, fica aí. Acho que agora ela vai ali aqui. Vamos ver ao vivo. TV Ibatirama, canal da Cultura Ibatiramense. Obrigado a vocês que acompanham a gente. Vou pedir a galerinha para vocês colaborem. Alô, Elaine Vieira. Então para vocês. Vamos ver nesse pedacinho, o pessoal tá aqui, ó. Ó, galerinha. Pessoal, tudo aqui. Pra vocês que gente.
Estamos ao vivo, hein? Miguel, que é isso? Você tá fazendo muito boa, né? Dá doce lá, vai lá, vai. A gente tá querendo pegar a queda dela, né? Na hora que a gurizada, a galera. Estamos ao vivo? Ele tá longe, tá perto? Alô, Nilza, né? Queiroz. Ei, vem cá, vem cá, vem. Meu Deus, ele passa na frente não, velho. Bom pra vocês que acompanham a TV Botirama, né? Ei. Estamos. Alô, Merichon, boa noite. Viva o São João lá em São Paulo. Alô, Hilda Pereira dos Santos, boa noite. Um abraço aí. A Cláudio Som também. Sua filha. Estamos esperando a fogueira cair, né? E aí, pra ver tudo. Então, pra vocês que estão ao vivo, gente. A gente tá ao vivo, gente, tá? O pessoal tá. A gente tá perto de cair aí, né? Então, boa noite pra todos. Vamos tentando aí pegar esse detalhe. TV Botirama, o canal da Cultura e Botiramento. Vai daqui, não sai não. Senão o papai vai embora. Você quer que o papai vá embora? Que é isso? É o fogo. Não, mas não A galera tá aqui já assistindo o jogo. Vocês que acompanham ao vivo. Mas espera, acho que mais uns 10 minutos ela deve estar caindo, né? Então segura aí o reggae, segura. Ei, tá saindo açúcar. Tá saindo açúcar. É um copo, Ei, lá, pai. Sim, vamos levar, pô. Pega lá. Olha lá agora. Acho que mais ou menos 10 minutos aí, ou até menos, gente. A fogueira tá queimando. É, meu Orixão, né? Fogueirinha lá no Rancho Show, né? Alessandra, um abraço pra você. Olha no Instagram, Facebook. Seu pai não, viu? Lá pro seu pai não. Opa. Elane Mota. Alô, Elane Mota. Aí a menina tá conversando aqui, gente. A gente. Vem pra cá, vem! Alô, Clarice. Alô, Bruno Vieira. Alô, Juju Desenho. Acho que agora vai. É, o Eric! Vem cá, o Eric! Vai que essa roupa não. Vem, Valentina! Senta aqui, tia. Vem, senta aqui, tia. Cadê a sandália? Pega a sandália, pega. A Adilson Ferreira.
Agora vai cair, agora vamos ver a galera, a ação da galera. Fogueira. Aí. TV Botirama, o canal da Cultura Ibotiramense. Obrigado a vocês que acompanham a TV Botirama. Deixa eu agradecer a Daci Alves, pelo Pix, ela fez hoje, né? E a mulher tava hoje lá na Globo, no encontro. Meu Daci Alves, alô. Da fogueira. Vamos ver aqui como é que a galera vai se comportar, né? Acho que uns 5 minutos mais ou menos ela tá caindo, gente. 5. Alô, Bartolomeu Assis, grande Bartolomeu, lá em São Paulo. Um abraço. Olha o povo ali, ó. Vou segurar aqui que ela vai estar. Vai na sacola branca, tem tantas brancas aí que nem sabe onde é que tá. Fogueira aí. É isso. Alô, Cirlei. Alô, Cláudia Pereira. Alô, Ícaro. Alô, Sabrina. A fogueira tá queimando. E agora? Ela. E agora, gente? Agora vai. Caiu! É isso, galera. Fogueira tá queimando e aí a gente, vocês viram aí o momento da alegria, né? Ok, todos vocês, boa noite. Maria Moura, Bartolomeu, galera que acompanha a gente aí. Então aconteceu aqui a tradicional queima de fogueira, né? Então a todos vocês, boa noite, galera. Tá bom? TV Botirama, o canal da Cultura Ibotiramense. A rua Nossa da Guia. Ok? Valeu? Alô, Janaína, Alexandrina, né? Alô, Maria, Antônia. É isso. Ok, boa noite para todos. Valeu. Claudeli Dourado. É isso, galera.